Pessoal, 15 horas 40 minutos, chegando com mais um vídeo aí para vocês. Hoje é domingo, 5 de novembro de 2023. Estamos aqui na BR-453, meu povo. Estamos rumado e direcionado aí a Santa Cruz, né? Santa Cruz. Já deixamos aí Caxias do Sul e Farroupilha no retrovisor. Faltando 142 km para a gente chegar em Santa Cruz. Bora que bora. Estamos na BR-453, KM-105. A galinha caipira aqui na beira da rodovia. Lá vamos nós, né, pessoal? Bora que bora. Vamos dormir bem próximo aí de Santa Cruz hoje. Chegar no cliente hoje não, mas amanhã a gente chegar logo de manhã. Lembrança que eu passei por aqui não, pessoal. Aqui eu já não me recordo. Acesso turístico sul a 6 km para a direita. Aqui está mandando a gente ir para a direita, depois cruzar a pista lá do outro lado e voltar. Vamos pegar aquela pista do lado de lá, onde está passando aquele cavalinho. Garibaldi, Carlos Barbosa, Bento Gonçalves, Veranópolis, saída para a direita. Suave à direita na BR-470 e depois faça um retorno. Tá bom. Garibaldi, Carlos Barbosa e Porto Alegre. Faça um retorno. Aqui no retorno. Continue na BR-470 por 3 km. Thank you.
Farroupilha, Caxias do Sul, pra direita, pra esquerda. Garibaldi, Porto Alegre, siga em frente. Estamos na BR-470, pessoal. Garibaldi 3, Carlos Barbosa 7, Porto Alegre 113. Centro, Carlos Barbosa e Montenegro, siga em frente. Montenegro já foi. Garibaldi, eu acho. Se eu não estiver enganado, aqui é Garibaldi. Em 500 metros, mantenha-se à esquerda para continuar na BR-453, BR-470. Uma JBS aqui, ó, lado esquerdo. Tirar umas informações desse posto sim aqui. E aproveitar para dar uma descansadinha também. Mantenha-se à esquerda para continuar na BR-453. Vire à esquerda e depois vire à esquerda. Faça um retorno e depois vire à direita. Direita em direção à BR-453, BR-470. Vire à direita em direção à BR-453, BR-470 e depois vire à direita na BR-453.
leste. Aí, pessoal, daqui a pouco a gente continua o vídeo novamente aí. Pessoal, vamos dar continuidade? Vamos dar continuidade aí na viagem, faltando 135 quilômetros. BR-453 e depois vire à direita na BR-453. Vire à direita na BR-453, BR-470. Continue na BR-453 por 2 km. Primeira entrada, a segunda eu pego para direita. Garibaldi é a primeira entrada. Carlos Barbosa e Porto Alegre. Estamos em Garibaldi, meu povo. É, cidade de Garibaldi. Viaduto sobre a Avenida Independência, extensão 20 metros. Garibaldi é o palco do momento. Teutônia, Estrela e Lajeado, acesso a 500 metros. É isso daí, ó. Teutônia, Estrela e Lajeado. Em 400 metros, use a faixa da direita para pegar a rampa de acesso à RS-453 para Teutônia, Estrela. Teutônia, Estrela, saída para a direita. Use a faixa da direita para pegar a rampa de acesso à RS-453. Continue por 58 quilômetros. Sobre a ferrovia, extensão 33 metros.
início do trecho é RSC 450 Garibaldi Estrela. Garibaldi, acesso secundário para a direita, L Vitória para a esquerda. Posto São Cristóvão para a esquerda, Garibaldi para a direita. Lajeado, siga em frente, linha Vitória para a esquerda, Garibaldi para a direita. Município Garibaldi Carlos Barbosa. Garibaldi já ficou no retrovisor, meu povo. Estamos no município de Carlos Barbosa. Região Uva e Vinho.
da uva e do vinho mesmo. Coelho mini. Ah, aqui vende mini coelho. RS453. Já essa região aqui, pessoal, eu não conheço, viu? Aqui eu nunca passei. Faltando 119 quilômetros, pessoal. Boa Vista do Sul, entrada aqui, ó, para direita. Coronel Pilar a 12 quilômetros, entrada para direita também. Ajeitadinha na câmera aí, tava meio torta, parece, né? Aquele caminhão da Tombini tava lá no posto, onde eu parei, e vai carregar na JBS ali de Garibaldi. Ferrari 5 Alto, São Sebastião. Para direita, Ferrari 5 Alto. Para esquerda, Estrela, siga em frente. Fiscalização por radar.
pessoal. Teutônia 27, estrela 41, Lajeado 43 km. Boa Vista do Sul, pessoal. Fusca. Os carros à moda antiga. Vou descer uma ladeirinha aqui, meu povo.
Crista do Sul, entrada aqui, ó, pra direita, pessoal. Faltando aí 109 quilômetros para chegar no destino final. Daqui a pouco a gente já vai procurar um posto para ancorar. Minutos, pessoal, 23 graus a temperatura. Estamos aqui na Rota do Sol, rodovia Rota do Sol, RS 453. Mais esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal, muito obrigado pela atenção de todos. Estamos no KM71 da RS453, Rota do Sol. A gente se fala aí, pessoal, nos próximos vídeos.